veja bem, Dudu, o esquema tá armado. Dia 29 eu saio cedo do trabalho. De repente, meio-dia, com certeza antes das três. Dessa vez a hipocrisia vai ficar pro outro mês. Falei com o Luiz e o Felipe tá avisado. Quer pegar mochila, ir para o ponto marcado. Bota um som no Gil, com volume lá no alto. Abre essa janela e deixa a brisa entrar no carro. As favas, a camisa social. As favas, a camisa social. Veja bem, Dudu, o esquema tá armado. Dia 29 eu saio cedo do trabalho. De repente, meio-dia, com certeza antes das três. Dessa vez a hipocrisia vai ficar o outro mês. Falei com e o Felipe tá avisado. Quer pegar mochila, ir para o ponto marcado. Bota um som no Gil, com volume lá no alto. Abre essa janela e deixa a brisa entrar no carro. As favas, a camisa social. As favas, a camisa social. As favas, a camisa social. As favas, a camisa social.